Bom galera, mais um dia, mais um trampo. Estamos aqui hoje com um Palio motor GM 1.6 do nosso cliente, amigo Fagner. Ele está com a falhação, ele abasteceu num posto aí e depois que saiu de lá começou a falhar, deu problema, já substituiu o combustível, mas mesmo assim não solucionou. Então a gente vai identificar o que aconteceu aqui com o carro. Acompanha com a gente aí o diagnóstico. Bom, vamos lá galera. Então já identificamos que o problema está no segundo cilindro. Já fizemos o teste de cabo e bobina. Verificamos aqui a centelha no cabo, está saindo tudo belezinha. Então a gente já descarta essa parte. Agora o que a gente vai fazer? Com a canetinha de polaridade, a gente vai identificar se está vindo alimentação para o bico. Segura aqui para mim, não? O lugarzinho é meio ruim. O bico, o terceiro bico aqui já está meio mole. O quarto aqui tá legal. Vou testar aqui. Vou ficar aqui dentro do plug. Deixa eu ligar a luz. Conectou. Tá vindo positivo. Tá pulsando. Agora vamos pro outro fio. Positivo, beleza. Agora pro bico do terceiro cilindro, positivo. No outro fio, positivo e pulsando. Tá meio ruim aí por causa da claridade, mas agora aqui. Positivo. Aqui já temos uma divergência aqui já, ó. Tá vendo? Tá vendo que aqui, ó, não acende a amarela? E aqui já não acende o positivo. Ó, tá piscando, ó. E acende a amarela. Dá pra ver muito bem que tá bem claro. Mas então provavelmente temos problema nesse bico aí. Eu vou desmontar para fazer o teste. Aqui positivo. Positivo e pulso. Fechou. Agora vamos desmontar, levar para a máquina e fazer o teste na máquina. Aproveitar e mostrar para vocês ó, o barulhinho que ele tá fazendo. Com a chave de fenda eu coloquei aqui no ouvido e ele tá vindo do rolamento ou do tensionador. A gente também vai fazer a desmontagem, vou mostrar para vocês para identificar certinho qual que é o problema. Vamos lá galera, agora desmontamos aqui ó a flauta. Vou fazer o teste com o multímetro mesmo, teste simples aqui ó, de continuidade. Tá vendo que ele tá pitando, tá na escala de continuidade. A gente vai testar bico por bico. Esse é o do quarto cilindro, esse aqui é o do terceiro. Não sei se no vídeo pega o som, mas tá dando continuidade. Agora o segundo, que era que a gente identificou que tava com falha, ó, não dá continuidade. Então esse bico aí já queimou. Vou testar o primeiro. Continuidade também. Você vê que ele já tá um pouco mais baixo. Futuramente aí vou passar pro cliente, ver se ele já quer substituir tudo, né? Mas já vê que ele já não tá 100%. Agora vamos ver a escala dele da resistência. Isso aí tá com 20. Este é o queimado, não dá nada. Esse com 20. Esse com 19. Dando um pouquinho uma leve alteração. Deixa eu dar mais foco aqui. Mas então é isso, já identificamos. A gente já pegou na canetinha de polaridade, que já estava com alguma divergência nesse bico. Agora no teste na bancada já identificamos que o bico está queimado. Agora passar para o cliente e substituir. Pronto galera, os bicos já chegaram. O cliente trouxe pra gente os 4 bicos Magnete Marelli.
Esse Palio ele é motor GM 1.8. Vou mostrar pra vocês o código do bico. Cadê? Aqui, ó. IWP 157. Ele é 4 furinhos, ó. Então tudo novinho, original. Agora os bicos velhos estão aqui. Já vamos fazer a montagem na flauta, instalar no lugar e testar, ver se ficou tudo ok. Pronto, galera, finalizado aqui. Já fizemos a instalação dos bicos. O carro funcionou direitinho. Apaguei a luz de injeção eletrônica que estava acesa e estava acusando bicos injetores. Mas o carro ainda não está 100%. A gente vai dar uma olhada nas velas. Tá vendo? Qualidade do combustível. Olha o tanto de água que está soltando. Então, o combustível ainda não está legal aí. Vai precisar trocar. Mas a luz já apagou. Espalha aqui é 2003 1.8. Agora a gente vai tirar as velas para dar uma analisada, fazer uma limpezinha nela para ver se melhora. Bom, a gente está fazendo alguns testes aqui. Vou fazer a limpeza. Já fiz, na verdade, a limpeza nas velas. Deixa eu até mostrar para vocês aqui. Ela estava com a regulagem errada, então já corrigimos. E os pinos aqui da vela estavam soltos também. Isso aqui causa falha, então já ajustamos. E agora a gente vai fazer a montagem. Mas eu tinha falado que estava com barulho aqui. Eu troquei o rolamento para fazer um teste, mas ainda permaneceu o barulho. Então eu ia desmontar o tensionador da correia micro-V, ele fica lá embaixo. Olha, essa peça lá embaixo fica meio ruim de mostrar aqui. Só que para desmontar ela tem que tirar a bomba da direção hidráulica. Aí eu fui dar uma verificada nos parafusos. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui pra vocês. Cadê os parafusos? Aqui, ó. A bomba tá solta. Não sei se eu vou conseguir movimentar aqui. Ver se consegue. Olha, a bomba tá solta. Então o que acontece? O tensionador não consegue fazer o trabalho dele. Ele começa a bater no final do curso dele. Então vamos primeiramente aqui montar, colocar os parafusos certinho. São 2 ali. E montar as velas de novo e fazer o teste, ver se já vai sanar o barulho. Bom, galera, do Palio ficou belezinha, tá? O problema era que lá mesmo ficou sem os parafusos no suporte. Então o tensionador trabalhava no limite, começava a bater no fim de curso. Colocamos os parafusos e reapertamos, ficou show de bola. E a parte da falhação também ficou belezinha. Era aquilo lá mesmo, problema nos bicos. Já a gente fez o teste, viu certinho, né? Agora tá show de bola. E é isso aí, se inscreve aí no canal.